A Rádio Ampere apresenta Papo na Varanda. Pioneiros de Ampere e região escrevem sua própria história de vida. E Hélio Alves faz o registro de parte dessa história. Meus amigos, mais uma vez estamos com o nosso Papo na Varanda no ar aqui pela Rádio Ampere. Papo na Varanda hoje do número 339 que nós gravamos e conversamos com as pessoas. Este programa que eu criei, esse quadro dentro da nossa programação, é para a gente fazer um registro da vida das famílias de Ampere, do sudoeste do Paraná. Tenho gravado no Rio Grande do Sul, tenho gravado em Santa Catarina. E a gente fica muito feliz quando as pessoas, não é, elas participam desse espaço para contar um pouco da história da vida de cada um. Todos nós escrevemos a nossa história e, claro, é importante que a gente faça um registro. Registro pela Rádio Ampere. E também registro pelas nossas redes sociais, né? Esse programa é transformado num podcast. Bem, nós queremos agradecer o Jornal de Beltrão, que apoia esse programa, que divulga uma foto minha e dos meus entrevistados. E o Jornal de Beltrão você pode ter em sua casa de terça a sábado, com todas as informações da região. Você pode acessar o site do Jornal de Beltrão também. Você pode ter assinatura, você recebe ele todos os dias em sua casa. E o Jornal de Beltrão está estabelecido em Francisco Beltrão e apoia o nosso Papo na Varanda também. O apoio do seu Iselcio e da Dona Lígia, que fazem um presente também de uma foto para os nossos entrevistados. Eu estou aqui na casa da Dona Idercília Nogueira do Amaral. Ela mora aqui no bairro Santa Mônica. E a gente já há algum tempo, né, falou com a vereadora Helena, minha amiga vereadora Helena, para a gente fazer um registro, né, um pouquinho da vida dela. Ela nasceu no dia 30 de janeiro de 1931, portanto ela está com 93 anos, essa menina que está aqui ao meu lado. Foi casado com o José Guerreiro do Amaral, não é? Já faz 22 anos que ele faleceu. Eles moravam lá no 15 de novembro, conheci o seu José, fizemos muitos eventos lá no 15 também. Eles tiveram 12 filhos, a Cegonha teve trabalho a Cegonha. 6 meninos e 6 meninas, a Judite, Ivanir, Soeli e Noreci, 4 meninas. Depois veio o José, em memória, já nos deixou, temos a Helena, o Alcides também em memória, o Jocelino, o Dionísio, o Eloy, o Juarez e a Beloni. A gente começou a somar aqui para ver quantos netos ela tem, a gente acabou se perdendo na conta, né, Helena? Mas ela tem um caminhão de netos aí, bisneto, tataranetos, né? Uma pessoa que teve uma vida familiar de muito trabalho, de muita luta. E eu começo conversando com a Dona Idercília. A senhora disse que nasceu no Rio Grande do Sul, é isso? Sim, no Rio Grande do Sul. No Rio Grande do Sul. Como é que era o nome dos seus pais? Era... A senhora lembra do nome do pai? Eu lembro. Lembra? Algenor Domingos Nogueira. Uhum. E Filomena Nogueira do Amaral. Olha só, os pais moravam lá na região de Soledade, Rio Grande do Sul, é isso? Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. E a senhora tinha muitos irmãos? Tinha. Lembra tinha. Quantos? Ah, não lembro. 13. Me falou a Juraci, que está aqui conosco, aqui, que mora em Capitão. É verdade. É? 13 irmãos, não é? E a senhora está com 91 anos. A senhora é uma das mais velhas, mais nova. Lembra quais eram os mais... Do meio da família. Do meio. Você tem bastante mais velho. Uhum. A senhora é do meio. É, do meio da família. Do meio da família. E vocês trabalhavam na roça lá em... Na roça? No Rio Grande era só na roça. Só na roça. Era na roça. O que que vocês faziam na roça, a senhora lembra? Ah, colhia trigo, colhia linhaça... Mas muito. Era no braço, na foicinha? Era isso?
Não, era com máquina, era trilhadeira. Ah, era trilhadeira. Máquina cortando. Uhum. Era safra de trigo e safra de linhaça. Era de caminhão, quando triava, o caminhão estava encostado para enchendo, né? Vai enchendo. Vendia na Soledade. Vendia na Soledade. Vila de Soledade. Na Vila de Soledade, olha só. E a terra era de vocês, era do seu pai? A terra? Era nossa, eram uns 20 alqueires de terra. Uns 20 alqueires de terra que vocês tinham lá? Depois foi vendido. Foi vendido. Daí, e a senhora chegou para a escola, dona Idercília? Oh, eu estudei pouco. Pouco? Estudei só até o quarto ano. Até o quarto ano, então? Estudei pouco. E toda a família estudou pouco lá. Toda a família. Não tinha grandes estudos, lá era fazenda, era colônia. Lá não tinha quase estudo. Sim. Daí tinha que estudar longe. Essa ali nem se lembra. Essa tinha 2 aninhos quando nós viemos do Rio Grande para cá. 2 aninhos? 2 aninhos ela tinha. É. E por que que vocês vieram do Rio Grande aqui pro o Pinhal de São Bento, pro 15? Por que que vieram, a senhora sabe? Mas o meu pai queria muito vender lá e sair. Disse que ia repartir para os filhos. E no fim não deu nada da repartição para os filhos. Sim. Eles queriam repartir a terra para os filhos, né? E daí tudo foi na conversa e tudo foi de acordo de vender, né? Sim. Daí vieram morar aqui no 15 de novembro. Não, nós morávamos lá no Marmeleiro. Marmeleiro. É, em Marmeleiro. Marmeleiro, tá. Nós, o meu pai veio, mandou fazer uma casa muito boa ali, comprou lote. E nós moremos lá. Eu não morei. Eu fiquei 5 meses, eu me casei e já saí de lá. Porque daí eu tinha namorado, ele ficou servindo quando nós íamos embora. Daí quando nós chegamos aí, dali um mês e pouco, ele chegou do exército, perguntou onde eu tinha ido, disse que foi para o Paraná. Ah, pois o Paraná não é o fim do mundo, eu servi lá em... Ah, não lembro o nome do lugar. Diz, não é o fim do mundo, ela foi, eu vou também. Ah. E veio e casemos. Fazia 5 meses que nós estávamos aí, nós casemos. Casado. E saímos de junto com o pai e a mãe. É destino, né? Destino. É destino. E então a senhora namorou o seu José Guerreiro do Amaral e depois ele foi servir, a senhora veio embora, ele veio pra cá. Ele veio atrás. Veio atrás. É. Viu o que vai ser moça bonita? É. E a gente fica velha, né? Fica velha, mas o coração tá sempre novo. É. Não é verdade? Mas e tem mulher que fica viúva, logo arruma marido. Vai fazer 22 anos que meu velho é falecido, mas nunca olhei para outro homem. Nunca olhou? Nunca olhei, mas eu não quero nem saber pro marido que eu tinha. Ah, olha só aqui, isso que é sinceridade. E quando vocês casaram, vocês foram morar numa casa, como é que era essa casa onde vocês foram morar? Fomos morar de aluguel com um homem que daí a gente pagava renda para ele, né, e morava com eles. Era o seu Bastião Gordo, o nome do homem. E daí fumo bem, mas daí meu sogro veio do Rio Grande e trouxe nós para os matos. E daí nós tiramos morada, fizemos casa, e daí fiquemos no 15 daí. É, no 15 de novembro. 15. Ali que começou a nascer os filhos, eu estava vendo aqui que a cegonha veio 12 vezes na sua casa. É. Vocês não brincavam em serviço, né? É.
E hoje veio um filho lá de Criciúma, que tem bar lá, vivia muito bem lá. Veio de lá para me cuidar aqui, está morando aqui comigo. Que mas maravilha. Mas voltou lá por causa do aposento dele. Olha né? Só. É, ontem ele foi lá. Pra... Sim. Seus filhos moram aonde? Então, uns moram em Ampere, outros moram em outras cidades. Tem 4 filhas, era 5 com esse rapaz, agora ele veio embora. E as outras filhas é tudo lá em Criciúma. Criciúma. 4 filhas moram lá. Estão muito bem de vida. Estão muito bem. Só que tem uma que deu um treco lá, ela está de cama. Está de cama. E a senhora já foi passear lá na casa deles? Não, faz muito tempo. Depois que o meu velho faleceu, eu nunca mais fui lá. Nunca mais. Eles vêm, mas eu... O que, que aconteceu com o seu marido, o seu José, ficou doente? O que aconteceu? Era do pulmão. Pulmão. É, disse que era do pulmão, ele não teve cura. Corria, percurava o recurso, disse que o pulmão estava se acabando, né? E não deu para voltear ele. Não deu. Ele fumava? Fumava? Fumava, eu tinha deixado de fumar porque os doutores mandaram que era para deixar de fumar. Deixar de fumar. Tá aí, ó, para quem fuma. Beber, ele nunca bebia. Daí o doutor falou se ele bebia, se ele fumava. Sim. E mandou parar. Beber, ele nunca bebia. Nunca bebeu. Mas fumava. Cigarro. Cigarro que muitas pessoas têm perdido a vida porque acaba afetando os pulmões e perdem a vida. Muitas vezes é um vício aí danado, não é? Bom, e esses filhos nasceram parteiras, parteiras que vinham atender a senhora? Sim, lá no Rio Grande tinha mulher bem entendida, bem estudada para esse ponto, né? Daí a gente era bem cuidada, né? Bem cuidada, é. Bem cuidada. E como é que foi criar os 12 filhos? A senhora, claro, com os 12 que a senhora criou, mas como é que foi? Nunca ficou 12 na casa. Casava um, nascia outro. Nunca ficou 12 na casa. Casava um ou outro. Dali a pouco a cegonha aparecia com outro. É, com outro. É. Daí nunca foi que tivesse 12 filhos na casa. O mais que tinha era 8. 8, mas... Foram casando, né? Sim. Mas trabalhavam muito na roça, com certeza, a mesma... É. Família, tudo, trabalhava na roça, mas quando vieram para ali, aqui para o Império, tudo se empregou. Foram para Criciúma, tudo empregado. Sim. E a senhora ficou morando aqui em Ampere, então? Ficou por aqui? Fiquei morando aqui. Ó. Isso. O meu velho morou uns 10 anos aqui nessa casa. Morou aqui nessa casa aqui com a senhora aqui, é isso? Uns 10 anos e eu daqui não saio. Não sai. É por causa que ele deixou aqui, aqui eu quero ficar. Sim, né? Sim. E como é que tá a saúde da senhora? Eu não tô bem. É. Nossa, eu tô cada vez mais pior. Tá mais fraquinha, mas também 90 e... anos. 93 anos. É. E os netos, bisnetos, o pessoal vem visitar a senhora aqui? Nossa! Vem? Meus filhos, de vez em quando, vêm. Enquanto estão aqui com a senhora. É. E a senhora tem muita amizade aqui no bairro Santa Mônica? Mas eu não saio percurando amizade com ninguém. Faz muitos anos que eu não saio mais. A senhora fica só em casa? E daí vem as mulheres aqui. Ah, sim. Tudo bem. Vem visitar a senhora aqui. É que a senhora não quis namorar mais ninguém, né? Não quis, quis ficar sozinha. É isso? O que mais resta pra gente é a gente se lembrar do marido que foi e não volta mais. A senhora é católica? Sim. É católica e a senhora tem uma santinha que a senhora é devota de um santinho, de uma santa? Sim. Nossa Senhora. Nossa Senhora Aparecida, mostra lá para eles. Nossa Senhora Aparecida. Viu? Mostra para eles. Depois eu vou ver Nossa Senhora Aparecida. A senhora reza para Nossa Senhora Aparecida? Sim. A Judite, que é
A ministra, ela vem de 15 em 15 dias me trazer a Santa Hóstia, aqui na minha casa. Aqui na sua casa. Ela vem aqui. A Judite é ministra e vem aqui na sua casa trazer a Santa Hóstia para a senhora. Sim, porque eu não posso ir na igreja, né? Daí o pessoal vem aqui. Vem aqui na sua casa aqui, essa né? Semana passada ainda o padre veio aqui. O padre veio aqui. Eu sempre fui católica, eu nunca mudei. Sempre fui católica. A senhora tem saudade de quem? De quem que a senhora tem saudade? Ah, mas isso saudade, a gente tem de muitas. Do pai, da mãe, do marido. Nossa! Sim. A minha mãe, que faz poucos anos que morreu. Mas então morreu com uma certa idade, né? Bastante idade. É, tinha quantos anos, Helena? Sabe quantos anos ela tinha? Quantos anos ela tinha? Era sua mãe, né? É essa ali que cuidava. Ô, dona Juraci, vem cá, dona Juraci. Faz favor aqui, dona Juraci. Vem aqui do meu lado aqui, dona Juraci. Vem cá, quero conversar um pouquinho com a senhora, já que a senhora veio de Capetão, veio cuidar aqui. Traz a cadeira, traz a cadeira. A senhora vai ter que sentar perto de mim. Depois a Helena vai conversar um pouquinho. A senhora, que é a dona Juraci, né? Irmã mais nova. Não, mas eu pergunto para a senhora, que a senhora está aqui agora, veio cuidar dela, é isso? Sim, vim cuidar dela. A senhora é uma das mais novas? Eu sou a mais nova da família. A mais nova da família. E essa história que vieram para o Paraná, a senhora também chegou, vinha aqui, morou aqui por Ampere também ou não? Eu morei aqui no Ampere, mas depois de casada. Depois de casada? Sim, eu vim do Rio Grande com 2 anos. 2 anos? 2 anos. E veio morar onde? Em Marmeleiro. Marmeleiro, vocês moravam em Marmeleiro? Sim, não sei quantos anos, depois de que nós viemos para o 15 de novembro. Depois vieram ali para o 15 de novembro? Sim. É isso? O seu esposo é vivo ou a senhora é viúva também? Eu sou separada. É separada, né? E a senhora está aqui para dar uma força aqui para sua irmã, então. É, eu vim para ficar de companhia dela até que o filho dela fosse em Santa Catarina buscar a mudancinha dele para mim. E o que a senhora pode falar dessa menina aqui com 93 anos, sua irmã, que né, já falou, já contou umas histórias. O que dá para falar dela? Olha, hoje o que eu posso falar dela é o espelho da minha mãe, que a minha mãe faleceu com 96 anos. 96 anos. Faleceu aqui mesmo em Ampere? Ou... Aqui em Ampere. Aqui em Ampere, 90? Ela faleceu lá em Capitão. É, Capitão, lá onde eu moro. Lá onde é? A senhora faz muito tempo que mora em Capitão? Faz uns 30 e poucos anos. 30 e poucos anos. Foram morar lá em Capitão. Por que que foram para lá? De Marmeleiro já foram para lá? Chegaram a morar aqui em Ampere? Ah, moremos no 15 de novembro, daí fomos reto para Capitão. É, ele trabalhava com táxis na época, daí fomos para lá e depois não deu certo, daí a gente... Hoje moro lá, eu sozinha, mas moro lá junto com os filhos. A senhora tem muitos filhos? Eu tenho 5. 5 filhos, sim. Todos moram lá em Capitão também? 4 moram ali pertinho de mim, uma mora em Alta Floresta, Mato Grosso. E a senhora chegou a ir para a escola, porque é família grande, família numerosa... A senhora mais nova da turma toda chegou para a escola, dona Juraci? Sim, eu tenho 2º grau, fiz 1 ano de faculdade, depois o marido não quis deixar mais estudar, sim, né, porque tinha que sair de casa, mas fui professora muitos anos. Professora onde? Fui em Capitão, lá no 15 de novembro, onde moremos. No tempo que pertencia então a Santo Antônio do Sudoeste, era isso? Isso, nós ia receber em Santo Antônio. Receber em Santo Antônio. Onde era a escola ali no 15 de novembro que a professora Juraci dava aula? É, perto da igreja lá no 15 de novembro. É, hoje não tem mais, eu acho. A senhora era professora do município de Santo Antônio? Município de Santo Antônio. Lembra de alguns alunos que estudaram com a senhora ali no 15? Lembro, quase tudo meu e sobrinho, pois namorava tudo lá, né? É, bastante, Helena. O nome hoje não me lembro assim, de um por um, né? Não... Professora no quadro, puxando a orelha, naquele tempo dava para puxar a orelha. É. Isso? Isso, 3º e 4º ano eu lecionava. É. A senhora chegou a se aposentar como professora ou não? Não, eu me aposentei com nota. É, com nota. Como é que era? E a senhora lembra os anos que a senhora foi professora ali no 15 ou não?
Olha, eu de todo o tempo que eu fui professora, eu tenho uns 10 anos de carteira assinada de professora. Ali no 15. E a receber em Santo Antônio do Sudoeste? Eu lecionei em Capitão. Ah, lecionou em Capitão. Sim, também? Em Capitão, em São Sebastião, que é um município ali do lado de Capitão. Santa Lúcia é do lado de Capitão, né? São Sebastião deve ser uma comunidade. São Sebastião pertence a Capitão, acho que é um distrito. Mas... deve ser um distrito lá de Capitão. Então a senhora também foi professora lá também? Sim, fui professora. Também do município? Também do município. Então a gente tem muitos amigos também, graças a Deus, seu Pampa, pessoal lá de Capitão, pessoal das emissoras lá também são muito amigos da gente, né? E a senhora falou que seus filhos moram lá próximo da senhora, então? Sim, dois em Santa Lúcia e dois em Boa Vista. Tá certo. E a senhora é católica ou é evangélica? Eu sou católica. Católica, tem uma santinha protetora também? Tenho, ajudo a rezar missa nos domingos. Sim. Ministra também ou não? Não, ministra não, nós temos da liturgia. Da liturgia. Da liturgia. Canta na igreja? Canto. Canta na igreja? Olha só que maravilha. E a senhora é feliz? Eu sou. Sou muito feliz porque vivo ao lado desses quatro filhos casados, bem amparado, né? A gente vive bem e tenho a minha casinha, sou dependente dele. Sou feliz. Você vive a sua vida? Vivo a minha vida. Sua vida. Eu vou lá cuidar da minha irmã, da Edercília, pego o ônibus, venho aqui e pronto. Não, eu tenho meu carro próprio, eu venho de carro, volto de carro. Tem o carro próprio dela que vem. Vou passear na casa dos filhos, neto e... Tá certo. Olha, uma mulher dependente aí, né? É a dona Juraci, que mora em Capitão, que é a irmã mais nova. E a senhora nasceu em que? Em que ano que a senhora nasceu? Eu não anotei aqui a data de nascimento da senhora. Nasci dia 27 do 11 de 48. 48. Tá menina, hein? 75 anos. 75 anos, tá muito jovem ainda. Vai passar dos 93 da avó aqui, viu? Tomara, né? Muito bem. Estamos conversando um pouquinho com a dona Juraci. No começo ela tava meia... disse que não queria falar e tal, mas a senhora sabe que é importante fazer um pouquinho, registrar a história das pessoas. E o que a senhora diria pros seus filhos que não estão aqui presentes, mas vão assistir e vão ouvir? O que a senhora dizia para os seus filhos? A senhora disse que é feliz por causa dos seus filhos. O que a senhora diria para eles? Ah, eu diria, digo até hoje para os meus filhos, sigo o passo da mãe, né? O comportamento da mãe, o que a mãe faz, o que a mãe deixa de fazer, né? Eles que sigam. São muito, muito compreensivos comigo, os filhos. Tem netos também? Tenho. Tenho neto, tenho 8 netos. 8 netos, então tá bom. Bem, agora eu vou conversar um pouquinho. E a senhora se dá bem aí com a sua irmã? Nossa senhora! Hã? Nunca brigaram? Nunca briguei, mãe. É a pessoa que eu quero mais bem na família. Aham. E ela é muito por mim. Ela se bota sozinha de lá de casa e vem me cuidar quando ela sabe que é preciso. Aham. Ela nunca deixou de ser boa para mim, cada vez mais. É, mas acho que a senhora paga bem ela então, né? Não, nem pago nada. Nem pago nada. Nem paga nada. Ela é mais bem de vida do que eu. É, olha aí pessoal, né? Eu tenho dois aposentos. Sim. Né? Daí eu vivo bem. Vive meus bem. Meus fios me ajudam. Aham. Eu vivo bem. Vive bem, que maravilha. Dona, 93 anos de vida, vai chegar aos 100, eu acho. Ah, não. Não? Não, não. Eu ando pedindo a morte. Porque não, que é isso? Eles ficam bravos comigo, mas a gente... Eu também já fiquei bravo com a senhora. A senhora não pode pedir a morte. A senhora tem que ficar com nós aqui. Mas a gente vai ficando velha, vai... sofrendo, né? É. Vai sofrendo. É. Nossa. É, mas as pessoas querem ver a senhora do lado aqui, né? Veja bem que a Juraci sai lá da Capitão e vem pra cá ver a senhora, né? Tem os netos, bisnetos, tataranetos, todos querem bem a senhora. Só a senhora tem que ficar mais uns quantos anos aqui, viu, vó? Tem que ficar mais uns quantos anos. É. Se der, né? Tá bom. Então tá bom. Deixa eu conversar um pouquinho com a vereadora Helena. Ela vai sentar aqui, faz a volta por lá, Helena, né?
A Helena, que faz tempo, que disse, vai fazer um bate-papo com a avó para contar um pouco da história da avó, importante, né? Uma família, veja bem que ela teve 12 filhos, né? Claro que a minha mãe teve 15, né? E a gente sabe que no passado era assim mesmo, a cegonha não tinha chuva, não tinha sol, vinha a qualquer momento, né? A minha mãe teve 15 filhos e ela com 12 filhos. Vereadora Helena, muito obrigado por nos convidar a estar conosco aqui, conhecendo um pouquinho da história aí da sua, da avó do seu esposo, mas é sua avó também, porque você está na família. E eu queria que tu falasse um pouquinho da vida dela, que com certeza você tem acompanhado também, né? Isso, seu Hélio. É um prazer estar aqui hoje junto com a avó Dercília. É uma guerreira, uma vencedora que está aí sempre mantendo a família unida, principalmente os netos, né? Eu sou neta emprestada há 25 anos, né? Faz 25 anos que eu estou na família. Eu sou a nora da dona Noreci, que é uma das 6 filhas da dona Dercília. E nós tentamos sempre... Na medida do possível, sempre vim fazer visitas para a avó. E a avó, ela é muito reconhecida pelos netos através da gaitinha de boca dela. Que ela toca a gaitinha de boca. Depois eu vou dar para ela tocar. Os mais pequenininhos, você fala assim, vamos lá na avó. Ah, na avó da gaitinha. Então, tem a marca registrada da avó, que é a gaita de boca, né? E o que dizer? Dizer assim que é uma... Eu mandei trazer E é sempre bom a gente vir conversar, é uma aula cultural, né? Porque contam histórias de épocas que a gente não viveu. Eu não tenho mais o prazer de ter os meus avós maternos e nem os paternos do meu lado, porque já são todos falecidos, né? Então tem a avó agora aqui junto com nós, né? Criar 12 filhos, todos com parteira, né? Criar 12 filhos também nos dias de hoje, jamais vai acontecer de uma mulher ter 10, 12 filhos, no máximo 2 ou 3. Quer dizer, isso também é uma escola de vida, né? Ah, com certeza. Eu tenho uma filha só, né? Hoje em dia a realidade já é totalmente diferente. E eles, na época deles, eram grandiosas as famílias dentro de casa, né? 12 filhos, meu Deus do céu. É uma família grande, né? A família do meu pai foram em 6. Da família da minha mãe, eu acredito que também foram de 6 a 7 filhos também. Então, todas as famílias mais numerosas. Hoje em dia, a gente já é 1, 2, 3 no máximo, né? O que a gente percebe, né? A dona Jodaci veio lá de capitão, tá aqui, né? Ela é bem cuidadinha aqui, né? Sim, muito bem cuidada. Tem a tia Ceci, que quando eu casei, eu fui morar dentro da casa dela, eu e meu esposo. Gratidão. Tem a tia Ceci que vem cuidar, tem o tio Loi que agora vai vir morar pra cá pra ajudar a cuidar, tem a minha sogra que passa todo dia um pouquinho, se não pode vir todo dia, pelo menos 2, 3 vezes na semana. Tem a Beloni que trabalha na Gabriana, que também tá sempre aqui cuidando, e os netos, quando podem, vêm também dar um pouquinho de auxílio, né? Obrigado por nos ter convidado, né? Agendamos já há algum tempo aqui. Eu fico muito feliz de poder registrar um pouquinho, né? Que daqui 20, 30 anos, essa entrevista, os netos, bisnetos poderão acompanhar um pouquinho dessa história, que é uma vida sofrida dessas pessoas, né, que passaram por muitas dificuldades. E o que me chamou a atenção é que ela falou aqui, né, o esposo dela, o senhor José Guerreiro do Amaral, não quis mais saber de companheiro nenhum, mora sozinha. Aí está a sinceridade dela também, né, vereadora? Dificilmente hoje em dia acontecer isso, mas ela optou em ficar sozinha e viver para os filhos e para os netos, né? Tanto que a casa da avó é sempre cheia de netos aqui, né? Tá bom, então tá bom. Essa vereadora Helena que tá conosco. Viu, vó? Toca uma gaitinha de boca aí para nós aí. Só uma musiquinha. Quase não pode mais. Vou mostrar a gaitinha aqui, ó, pessoal que tá assistindo aqui. Só um soprinho para nós aí, vó. Quero ver. Ó. Tá bom, vó. Olha, quer tocar mais agora.
Que beleza! É. Parabéns, vó! Que música, mocinha aventureiro, acho que foi, né? Era mocinha, ainda me lembro. Toca gaita de boca, então, gosta? Gosta disso? Não, agora eu não gosto mais, porque não posso tocar. É, mas já tocou direitinho, hein? Já tocou direitinho. Mas quando a gente tinha uma gaitinha vencedora, nossa! Daí era muito boa. Muito boa. Sabe aquelas gaitinhas que tocam dos dois lados? Sim. Aquilo dá uma voz que é uma beleza, né? Essa gaitinha é de criança brincar, né? Muito bem. É, mas não sei se foi tu ou foi a nega que comprou essa gaitinha e chegou. Ah, que maravilha. E o Loi quer achar uma gaitinha daquelas vencedoras, aquelas que tocam dos dois lados. É. Ele quer achar para comprar uma. Eu disse, não adianta mais, eu não posso. É. Eles dançavam, eu tinha que tocar para eles dançar. Olha só. Tocava baile então com a gaitinha de boca. É. Olha que maravilha. Muito obrigado, vó, por contar um pouquinho da sua história para nós aqui. E nós vamos tocar a Casa da Vovó para a senhora. Será que mandar um alô para os netos, para os filhos? É. Não. Quer dizer alguma coisa para eles? Oferecer essa música para a vizinhança aqui do Santa Mônica? A Casa da Vovó. A Casa da Vovó. A Casa... Como é que é essa música? A Casa da Vovó é uma... É assim? É uma fartura. É. A Casa da Vovó é uma beleza. É. Um beijo para a senhora e muita saúde nós desejamos para a senhora, tá bom? Tá bom. Tá bom? Obrigada. Então tá bom. Hoje conversamos um bocado com a dona Edercília Nogueira do Amaral, 93 anos, 12 filhos, netos, perdemos a conta, bisneto, tataraneto. E deixamos então, agradecemos aqui o carinho, o convite para vir aqui na casa dela, aqui no Santa Mônica. E deixamos com Lourenço Lorival a Casa da Vovó para os netos, bisnetos, tataranetos e toda a família da dona Edercília. Um abraço a todos, muito obrigado. Mais um Papo na Varanda. A sua história contada aqui. O Richard, a Ana que acompanham a gente. Obrigado ao Jornal de Beltrão, ao Iselcio e à Lígia que presenteiam uma foto também. Um abraço a todos e fica a Casa da Vovó. Um abraço e obrigado e até o próximo final de semana, se Deus quiser. A Rádio Ampere apresentou Papo na Varanda, um programa feito com muito carinho para deixar registrado um pouco da história de cada um dos nossos pioneiros de Ampere e região.